habits anchored to unchangeable characteristics like skin color and sexual preference, and so it's just you are. I've now often described this as just the most unhappy game of Dungeons and Dragons that ever was invented. Because you have to power differential based on the victimology. You know, how many victimology points you have in the game. And as a white, privileged, heterosexual, you basically have no points, right? So you're not empowered to have a credible opinion on any of the most important topics of our time, right? You're either just part of the problem with respect to all of these variables, and your mansplaining or your cultural appropriation or your wading in here. This is what happened with Ezra Klein. At one point, he said, "You know, we're two privileged white Jewish guys who shouldn't be talking about race at all, right? Like, this is not something we can weigh in on." And then when I changed the topic to anti-Semitism, it got no better for some reason. But it's a problem because clearly, if we want to get to a post-racial society, if we want to get to a society where human beings can simply be identified as human beings, the end game can't be taking things like race and gender and gender difference and sexual orientation immutably seriously, right? This can't be just the ineradicable variables that define a person's position on important topics for all time. You know, if we get to Mars and we're still worried about skin color, right? You know, in a Martian colony, we've done something wrong. So I think we need to reverse engineer what we think the end state should be, and clearly identity politics is not the game we should be playing. Agreed. I mean, obviously, it's destroying the capacity to even have these conversations, because there's no way to have a conversation with someone who is spending the entire time assessing whether your point of view is even worth being taken seriously, as opposed to the rational nature of what you're saying. And I think that's one of the factors I think that's unifying those of us who are having these conversations. I think another factor that's unifying all of this is a belief in data. Now, I know that you obviously are a deep believer in data and science. I'm quite fond of data and science myself, although you would argue, obviously, that as a religious person, I'm not fond quite enough of data and science, and we'll get to some of that in a little bit. But it seems to me that one of the downsides of the identity politics is the attempt to paint into a corner science, as though science is an outgrowth of a particular culture and is therefore irrelevant to general swaths of people. So in the Ezra Klein interview, for example, when you suggested that group differences in IQ exist, and you weren't even saying that those group differences in IQ are attributable to environment or genetics. You were saying, we don't know the answer to that, I don't want to mischaracterize your view. And he was immediately coming back with, well, you can't say that. And I'm not sure how we're supposed to have conversations when you legitimately can't cite data before you even start having a conversation. Yeah. And so, in defense of people who worry about this kind of thing, it's obviously possible for data to be wrong, and the conversation continues even once you have data. But what we should all be anchored to is a good faith, intellectually honest, non-smear merchant approach to analyzing what we think we know and why we think we know it. And those principles of rationality and an empirical engagement with reality simply are not susceptible to an identity or even a political interpretation. I mean, this is why reason is the only thing that scales. If I have a good enough argument based on clear enough evidence, it should persuade you if you are being reasonable, no matter what your background, no matter who your parents were, no matter how you were mistreated or not as a child. If we build a reasonable robot, it should be persuaded by the right arguments and the right data. So rationality is the mode of argument where it doesn't depend who you are in order to reach the right answer. This is why prototypically reasonable or reason-based topics are so easily divorced from politics and things like mathematics. Right? Anyone who's going to argue that mathematics or philosophical logic is just tool of political ideology and oppression that just knows nothing about those topics. But it's true that
virtually every other place that we really care about facts and you know, being right or wrong has that character. It should be true, ultimately, of journalism. It's, either Lee Harvey Oswald shot Kennedy or he didn't, right? This is a fact about a human being holding a gun, right? And we either get access to the data or we don't. So the fact that so much of our discussion about what's going on in terrestrial reality is based on or is filtered through the lens of people's political commitments is just highly dysfunctional. It's just not something to be maintained. We should be cutting through it wherever we can. So where do you think that the United States is going? Because obviously we've seen the rise of Irish and Portuguese. Colocado em português.
Fale com o Marcos. Marcos comprou um novo vinhedo em Cefalônia. Ele está na parte sul de Linus. É, comecei a jogar esse jogo, mas eu não lembro os controles, então... Deixa eu ver aqui... Tá, uma coisa que eu tô aqui... Mira... Essa parada nova aqui é os... São os mesmos. Lúmese, baja con el hombre de Ípole que le tarda. Thank you.
Lobos roubam os sacrifícios de animais deste templo. Preciso tomar cuidado. Aí está você. Vamos só ver no que foi que você se meteu dessa vez, Marcos. Atrás desse Marcos aí, ver qual é que é dele.
estou lhe dizendo. Não pode fazer isso. Por quê? A fazenda é minha. Planto onde quiser. As uvas vão morrer ali. Todas elas. Você tem que esquecer o que sabe do passado, meu amigo. Juntos vamos revolucionar a fabricação de vinho. Acredite, você vai lembrar deste dia de hoje. Alexios, graças aos deuses, Phoebe te achou a tempo. Ainda posso te ouvir. Estava preocupado. O Ciclope mandou um bando atrás de você. Acho que querem te machucar. Queria que tivesse me dito isso antes de terem me achado. Mas deixe isso pra lá. Você comprou um vinhedo, Marcos? Um vinhedo? E por que não? Eu gosto de vinho. Você gosta de vinho. Todos gostam de vinho. E comprou vinho? Por que não de mim? Por que você não sabe cultivar uvas e nem fazer vinho? Eu aprendo rápido. Você cultiva uvas na vinha e disso você tira o vinho. Ah, simples assim, é? Você me conhece, deveria saber que eu tenho um plano. Marcos sempre tem um plano. Certo. Então você tem o dinheiro que me deve? Se tenho o dinheiro que te devo, claro, claro. Bom, não. Não nesse momento. Então vá pegar. É pra já, camarada. É pra já. Mas talvez você devesse fazer isso. Tem um comerciante em Sami. Eu não sou muito bom com essas coisas, como sabe. Quer que eu vá buscar o meu dinheiro? Está só esperando por você em Sami, camarada. Quem é o comerciante? Duris. Você conhece o Duris. Ele é bem legal. Duris? De novo? Por que ainda empresta dinheiro a ele? É um amigo leal. Não quero a família dele passando fome. Você é um bom amigo, mas é péssimo com dinheiro. Espero que ele tenha meu dinheiro, Marcos. Odiaria vender nosso vinhedo. Claro que ele vai. Ah, e tem mais um outro assunto que quero tratar contigo depois. Certo. E vou pegar um cavalo. Está quente demais e é muito longe para ir a pé. Mas... pense nisso como juros, Marcos. Todos saem ganhando. Claro, camarada. Fique à vontade para escolher. Esse Marcos é meio pilantra, viu? Está no... me fale dele. Ah, você escolheu uma belezinha, camarada. Aquele cavalo é de Tessalônica, criado com coragem. Me fale deste aqui. O Esquiro. Você tem bons olhos para animais fortes, camarada. Esse cavalo escala montanhas como um bode. Ah, gostei do que está à direita. Ah, o Macedônio. São criados para a batalha. Cavalos de guerreiros. O que está no meio? Me fale bem. Ah, você escolheu uma belezinha, camarada. Aquele cavalo é de Tessalônica, criado com coragem. Eu fiz minha escolha. Qual deles vai ser? Eu ficarei com o domingo. Uma bela escolha, mas esta raça aqui tem algumas peculiaridades que você talvez não conheça. Eu não gostaria que ficasse com um cavalo indigno. Talvez eu deva dar mais uma olhada. Escolha bem. Aquele, o da direita. Ah, esse aí?
esse aqui que eu quero. Tenho certeza, porque... Tenho certeza, Marcos. Todos se beneficiam. Ainda mais você. Você escolheu o grande Phobos. Ele nunca me decepcionou. Phobos. Lembre-se, me encontre no templo de Sami depois de pegar o dinheiro com Duris. Ah, Eutepe. Ainda há muito vinho para comprar. Se acalme. Agora não, imbecil. Phoebe foi raptada. Por quem? Capangas do Ciclope. Quem mais? Eles a pegaram na estrada principal. Me diga onde eles foram. Na direção da praia de Kitimena. A praia? Ela sabe nadar? Eu arriscado. Sim, vá. Mas não se esqueça do caro Duris, Alexios. Vamos! Bom, agora o bicho pegou. Agora tô com o cavalo. Meu rolê ficou insano. Lá estão eles. Vou pegar os malaques de surpresa. Me soltem! Calada! Ou eu aperto essas cordas! Ela vai render boas dracmas de resgate para o Ciclope. Ninguém vai me comprar de vocês. São todos pobres. Fique quieta, Phoebe. Posso me esconder nesse mato alto. Eu vou deixar o resto desses malaques fugir. Você? Não foi tão ruim. Na última, botaram um pano na minha boca para eu não morder. Phoebe, só... tome cuidado. Você está sozinha, já que meus pais morreram? Tudo bem, eu tenho você. E você me tem, e tem o Marcos. Somos sua família, certo? Ah, então o Marcos é da família, bicho. Terá que ser mais forte que isso. Não desiste. Mostra pra ele. Te peguei. De novo, de pé. Sim, Potter. Todo o espartano se levanta ao cair. Empunhe o bastão. Abra sua postura. Um bom soldado é firme.
Isso. Bom. Aproxime-se. Já chega, Nicolau. O sol está se pondo. Hora de comer, você não acha? Qual será o nosso jantar? Hoje nós comeremos a bebê Cassandra. E que banquete ela será? Não, ela não. Pode ser eu. Sou uma delícia. Sim, sim. Vocês são doces como mel. Agora vamos entrar. O carneiro vai queimar. Aqui. Coloque-a na cama. Sim, Parker. Alexios. Você é meu maior orgulho. Lembre-se disso. Você levará essa família à glória. Vá. Certo. Você se preocupa demais. Você se preocupa pouco. Vamos ficar bem se cuidarmos um do outro. Isso me lembra, os bandidos falaram pra você se cuidar. O que disseram? Que Ciclope botou uma grande recompensa por você. Talos, o punho rochoso, quer sua cabeça. Talos? O mercenário? Ah, meus problemas não têm fim. É bom você matar o quanto antes. Dizem que ele é muito cruel. Posso voltar à cidade sozinha. Hare! Talos, o punho rochoso? Justo o que eu precisava hoje. Outro nariz quebrado. Eu vou ser obrigado a resolver isso.
Vamos por aqui. Sammy, Duris vai estar na loja dele. Alexis, que bom te ver. Compre sua panela. Oi, Duris. Os negócios parecem bem. Diga ao Marcos para vir aqui pessoalmente se quiser o dinheiro. Hã? Mas eu já estou aqui. Olha, atrasei um pouco para pagar. Agora o Marcos diz que devo o dobro por causa de juros. Não tenho mais nada. O dobro? Isso é um roubo. Foi o que eu disse ao Marcos. Você o conhece, ele é exagerado. Se você pagar, tudo isso vai acabar. Diga ao Marcos que já paguei o suficiente. Não vou me curvar a um mercenário. Ou alguém tão tolo que pega dinheiro emprestado do Ciclope. Do Ciclope? Foi assim que ele comprou aquele vinhedo? Olha, sei que você teria morrido sem o Marcos. Ele te tirou das ruas quando criança. Mas você sabe que o que ele está fazendo é loucura. Malaca. Mas... isso não muda as dracmas que você deve. Aceite. Quando o Ciclope pegar vocês, vocês vão morrer. Já disse. Eu paguei o suficiente a ele. Tá bom. Eu vou te pagar, mas pare. Tá bem. O dinheiro é seu. Vai embora. Foi um prazer negociar com você, Duris. Não fale o meu nome. Não quero colocar o Ciclope atrás de mim por causa da sua dívida. Está trabalhando, Alexis. É questão de tempo até o Ciclope vir atrás de você, malaca. Ele quer o dinheiro dele. Não pode me dar mais tempo? Quando ele voltar para Cefalônia, ele vai vir te quebrar assim que atracar se você não pagar. Agora, sejamos razoáveis. Não dá para se esconder para sempre atrás do seu glorioso Mistios, Marcos. Ele vai matar você, o mercenário e aquela pirralha que fica por lá. Claro, não é problema. Eu vou pagar as dracmas. Ótimo. Ou eu venho para ver o Ciclope te dando de ração para os bodes. Ah, Alexios. Eu estou vendo pelo seu sorriso que Duris pagou suas dracmas. Quem está sorrindo? Acabei de descobrir de onde você tirou as dracmas para o vinhedo. Você tem merda na cabeça? Podemos pegar o dinheiro de volta? Não dá? Deve ser possível. Não temos outra escolha. Precisamos de um plano. É o que eu faço de melhor. Isso vai exigir mais do que seus truques de sempre. Ah, sinto falta dos velhos tempos. Lembra?
Era tudo tão simples. Você não tinha nada, jovem e solitário, e eu tinha tudo. E eu te dei o mundo. Cefalônia na palma da sua mão. Alexa! Cassandra! Não se vê peixes como você todo dia, hã? Quer comer? Que tal fazermos um trato? Eu faço algo por você. Você faz umas coisinhas pra mim, todos saem ganhando. É a melhor oferta que lhe farão. Hã? Pense bem. Espere. Cefalônia. Que presentão. Você não era nada sem o Marcos. E olha onde chegamos. De uma criança órfã nas ruas a um Mistius com um casebre. E agora o Ciclope vai levar tudo embora. Não posso te proteger dele para sempre. Ele vai me matar também. Ah, não tenha medo dele. Olha só para você. Como vou enfrentar ele? Com quais armas? Uma lança enferrujada? Um arco quebrado? Aí está você. Se esconder em um templo não vai te salvar de mim, Marcos. Drusilla! Estava mesmo falando de você. Estava? Preciso da madeira, Marcos. Esses arcos novos vão ser o assunto da ilha. Não posso fazer nada com esses bandidos malaques roubando a madeira. Mas é claro! Pois eu já estava repassando os detalhes para meu camarada Alexios. Ele já tem um plano para cuidar desses bandidos. Sabe como sou? Sempre preparado. O que eu te falei? Ele não vai deixar nada para trás. Não importa quem seja, alguém tem que estripar esses bandidos. Hoje. Ideia maravilhosa. Eu, porém, vou correr para casa. Alexios tem uma solução para o dilema com o Ciclope. Fale comigo quando puder. Se quiser a sua madeira, vai ter que consertar meu arco antes. Costumo só pagar depois do trabalho feito, mas está tudo em passo de lesma. Venha comigo. Os arcos vão me deixar rica igual Creso. Eles são bons mesmo, então? A guerra está aí. Os atenienses precisam de arcos bons para segurar os espartanos. Todos saem ganhando, eu acho. Quem é você? Marcos? Devia estar cansado de negócios de merda. Você faria uma fortuna na guerra. E soube que é um espartano disfarçado. Isso ficou no passado. Sou cefaloniano agora. Deixe-me ver. Prontinho, como novo. Esse arco é forte como o próprio Heracles. Experimente. Atire sua flecha em um boneco.
Justo é justo. Você vai buscar a madeira? Os bandidos de merda precisam de uma surra. Justo é justo. Vou resolver o seu problema com a madeira. Finalmente! Marcos tem sorte de ter você de bode expiatório. Sabe onde os bandidos estão? Não caço pessoas. Eu faço arcos. Estão pelas montanhas, isso eu sei. Eu olharia primeiro no acampamento de lenhadores. Tem muitas árvores por aí. Por que precisa desse tipo de madeira? Estou trabalhando em um novo tipo de arco. É mais flexível, dura mais e os disparos têm mais alcance. Só um tipo bem especial de madeira do alto das montanhas me servirá. Vou dar um jeito nos bandidos. Espero que dê mesmo. E não demore. Vou dar um jeito nesses bandidos e trazer sua madeira o mais rápido que puder. Tenha paciência. Não vai demorar. Se soubesse há quanto tempo Marcos me vem com desculpas, você não diria isso. Olha só, eu fiz uma coisa pra você, agora faça algo pra mim. Pegue a madeira. Sammy, será que conseguiremos ir embora sem entrar em uma briga? Tô tentando enganar quem? Esse lugar nunca muda. Ela. Vamos. Ah, aí está você. E não podia ser em melhor hora. O Ciclope vem antes da criadora de arcos. Temos que conversar. Exatamente o que eu pensei. Tomara que a Drusilla tenha um bom senso de humor. Então, qual o plano? Bom, o Ciclope e eu temos uma... Ele não estaria atrás de mim se não fosse você, camarada. Certo. Mas eu juro dar um fim nisso. Se ele insistir em mandar os homens dele atrás de nós, o último dia bom que ele teve terá sido ontem. Diga então, o que tenho que fazer? O que nós vamos fazer? Eu sou o cérebro e você é o músculo. É um trabalho em equipe. É, certamente. Pensa, o que o Ciclope mais valoriza? Seus homens? A terra? Os navios? Não, o olho de obsidiana. Seja direto, Marcos. Ah, tá bom. Nós vamos roubá-lo. Você tá maluco? Pega dracmas emprestadas, depois rouba o olho dele.